tem cachorro para ir ao sol. Daqui a Alpha 14 de Rocks posso ir para um assalto com um recruta. Olha, se queres passar-me o vermelho à cara para o outro. Ei, vai à tua frente. Encosto de veículo. Encosto de veículo à direita, cidadão, por favor. Encosto de veículo, faz favor. O que é isto, mano? É só cepos hoje. Encosto de veículo à direita. Ia levantar as mãos a tu. Oscar 02, já estamos aqui no local do assalto e encontram-se duas motas da cidade. Estou agora a dirigir para os três andares para buscar um comando tático. Está fraseado, Tiago. Foda-se, mano, mas é só estes retardados agora, caralho. Você está-me a ouvir, cidadão? Diga-me, seu lá, polícia, que é isso que se faz? Oh, quem é ele? Foda-se. Encosta o veículo, estou-lhe farto de ser para encostar o veículo. Opa, não estava a ouvir, mas se eu estava lá a janela fechada. Abre os ouvidos, bora, encostar ali o veículo. E está a conduzir sem mãos. Está a conduzir com as mãos a rolar. Está a mão do volante, colega. Ai, ai, ai. Ai, já partiu o carro. Deixa-me abordá-lo. Oscar 02, todas as unidades que vão se dirigir para o assalto. Eu verifico que... Boa tarde, cidadão. Sou agente principal, Fausto Guedes. Está metido esta abordagem? Não, já não fiz nada de grave. Já estava a vir de bagadinho. Então, por favor, desligue o veículo e saia do mesmo, por favor. Antero Ribeiro. Oh, mas se lá por isso, eu tenho que ir de rabo aí. Antero Ribeiro. Tem mais que fazer lá a vir. Muito bem, peço respeito, peço respeito. Os homens a vir todos rápidos a passar lá linhas contigo. Senhor, peça a sua carteira de identidade e carta de condução, por favor. Acorre. Fuga ao fisco, Normando. Ai, capu! Liga! Ai, até! LBI! Muito bem, senhor. Senhor Antero Ribeiro. Ui. Senhor Antero, sabe o motivo desta abordagem? Pá, porque vocês não têm mais nada para fazer de lá a vir, só pode. Senhor Antero, está-me a faltar ao respeito. Peço que modere. Não, já estou, é verdade. Vou-lhe passar então já... aqui. Olha este senhor, olha este senhor aqui. Peço respeito, por favor. Vou-lhe passar aqui uma infração de sinais luminosos e desrespeito às autoridades. Ele passou ali o semáforo vermelho. Senhor Antero, diga. Irei ter aqui o algemar devido a fuga ao fisco. Ao fisco? Exatamente, oh, mas você já tem o IRS na Suíça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 multas por isso pagar. É a minha mulher, monsieur. Senhora Bílio, pode apreender este veículo? Sim, senhor. A gente divorciou-se, monsieur, e ela passou as faturas todas para o meu nome, a vaca de merda. E agora vou-lhe pedir que mudar a linguagem na presença da autoridade, faz favor. Eu já estou moderado, monsieur, de lá para ali, só estou a explicar lá a situação. O cidadão vai ter que abrir o carro. Pode entrar, ele está. Não, tá destrava, estou, destrava. Deve estar encravada, monsieur, de lá para ali. Dá oportunidade também. Oh, este é fixe para pegar. Eu curto bem, é o MP Street, cara. Só tem que abrir o carro, senão. Este é fixe. Destranca tu, caralho. Tem que limpar os pés antes de entrar, se faz favor, monsieur de la police. Eu acho que está para a presença. Senhor Otero, tudo que disser poderá e deverá ser utilizado contra si em tribunal. Irá ter direito a um advogado. Se não tiverem um advogado, o Estado irá procurar um para si. Mas qual tribunal, monsieur de la police? Você deve estar a brincar com a minha cara. Então já não peço, faço mal peço a ninguém. Respeito, peço respeito. O senhor tem mais de 20 multas para pagar. Alguém que ligue para o meu advogado. Irá-lhe ser fornecido um telemóvel na esquadra para ligar para o seu advogado. Epá, já nunca vi nada disto na minha vida. Aí ele tem arma ilegal e dinheiro sujo! Muito bem, senhor Antero, vou ter só que o revistar para a nossa segurança devido a essa fuga ao fisco. Tem alguma coisa que o comprometa? Tenho uma pistola, mas não deve ser ilegal, pai. Não, deixa-me revistar. Não é ilegal, mas sendo lá. Ele tem Desert Eagle e tem dinheiro sujo, mano. Olha que seja alto calibre, se não me engano. Se alguém me fizer do mal. Senhor Antero, quer-me explicar porque é que tem aqui uma Desert Eagle? A Digel, disseram-me que era legal. Era. Camarada, abra a porta, por favor. Lá na La Suíça é legal, mas se de lá para o bem, rádio, temos aqui um cidadão bastante perigoso. Oh, mas se você deve... Isto deve ser... Cuidado aí com a cabeça. Onde isto é pacífico. Sai daí, dom, mano. Tem pelos apanhados, monsieur. Só não, o diamante é normal. Que isto é possível? Com licença aí, a colocar, olha a cabeça. Vou colocar aqui o seu cinto. Oh, monsieur...
erres, que eu tinha que estar a trabalhar. O seu carro foi apreendido, senhor Antero. Olha que ele tem diamantes. Os diamantes é normal, é dos minérios. Eu acho que não. É, Zé. Tu quando vais à joalharia é joias, não é diamantes. Diamantes é dos minérios, é diamante, ouro e o caralho. Mano, como é que está tudo no assalto? Ou somos obrigados fazemos a isso? Nós, fazemos nós. Não somos tens obrigados, escolta então, e temos tudo, um escolta. Sim, fazemos a escolta, então. É, sozinhos. Fazemos, caralho. Mano, a escolta é alguém atrás do transporte. O transporte somos nós. E então, eu vou num carro, tu vais noutro. Tira-lhe o cinto, tira-lhe o cinto. E aí, Zé? Vai para a merda. Alfa 17, encontro-me com um cidadão por escolta na esquadra, por isso não posso ir ao salto. O monsieur já ligou para o meu advogado? Irá ter oportunidade. Deixa-me pegar nele. Oh, leva. Monsieur, depois é por isso que os cantores fazem músicas a dizer lá as coisas do Las Polícias. Ninguém, monsieur do lado público. Aqui, serve a 3 ignorar aqui os tiros. Junto à minha localização de mão. Mete aqui no meio. Oscar 02, interrogo se é o Sierra 02 sim. Que se encontra. Vão fechar numa sala? 10-4, Sierra 02, Sierra 03, daí também. Vê se não peço que permaneça quieto. E os tiros? Oscar 02, 10-4. Oh, monsieur do lado polícia. É necessidade é João Faldez, mas 17. Assim, lá as multas, eu ia pagá-las hoje à tarde. Muito bem, cidadão, tenho direito a uma chamada. Tenho aí o seu telemóvel, peço que efetue essa chamada. Aqui, Sérgio 3, ignorar os tiros, ok? Tenho direito apenas a uma chamada. Alfa 10, já. Eu disse Alfa 17. Já, né? É de estar habituado. Estás habituado, já. Era top, tu não houvesse que nos ver. Sim, eu tenho print das coisas todas só. Sim, mas. E eu não pensava que ele andasse com a desertiga, ele ganhou maluco. Nem eu, mano, nem com dinheiro de todos, nem nada, isso quer dizer que ele roubou. Temos juiz. Oscar 02 para Sierra 02, vocês estão envolvidos no assalto ou não? Aqui 03 negativo, estamos aqui a meio de uma operação. Oscar 02 é escasso. Malta, estou a fazer o meu trabalho, pelo amor de Deus. Sim, não está a uma coisa não é tipo fogo físico. Se era Twitcher ou caralho, ou o meu amigo que eu vou desculpar. What the fuck? Sim, até o próprio Ruben já foi. Ei, caralho, que puta de chamada que ele está a fazer. Eu acho que ele está a esperar que lhe assalte. Que ele está a catendo, não? Olha, o meu advogado deixou-me na merda. Diz que está num barco. Quase 7 merda de advogados. Não tem direito. Muito bem, iremos tentar vir um do Estado, então. Quanto é que de lá a região judeu? Há lá justiça. Você está bem, advogado? Eu vou-me escrever. Eu não posso pagar? Agora, lá multa? Se vai querer. São muitas multas, senhor Anteiro. Mas terá oportunidade para tal, claro. Queira-me acompanhar? E nós não conseguimos tirar a carrinha de transporte, você mano. Você está triste, meu cidadão. Não, espera aí, está aqui alguém. Pede, vai lá no stand. Triste, mas eu dou à polícia. Você me deixar ir embora, vai ficar muito mais feliz porque sabe que está a fazer as coisas erradas. Cidadão, estou só a fazer o meu trabalho. Informação de Hugo Silva. Ah, então deixa estar então, muito obrigado. Sábado 1 superior. E vamos ter que levar este gajo assim. Vamos falar prisão? De ajuda para a escolta? Para, já, só fazia jeito. Ok. O senhor não pode ir para o salto ainda? Foda-se, como é que a gente vai para a puta da escola? Mas se eu jogo para lá, eu jogo para a prisão? Não, irá ir para o tribunal. Tribunal? Acho que vamos tirar o... Epá, sempre que eu jogo o tribunal, não. Já sou acusado injustamente. Como é? É a segunda vez. É que nem nós. Migas Mel, obrigado aí pelo sub, mano. Nem se tinha visto. Obrigadão, meu irmão. Tira um carro normal, então. Tira um carro para ti. Tira-te primeiro. Posso ir fazer xixi? Negativo. Opa. É
que já tem o problema de lá bexiga. Já não tem a sua idade, mas já dei com a cabeça. Tá com. Bem, camarada, retira outro veículo, vem atrás de nós, por favor. Fazer 2 e ignorar o código. E o próximo código. Cuidado com a cabeça. Para lhe segurar aqui no braço. Ao escolher 2, ignora o código 1, por favor. Tem aqui o código 1 do assalto. Ok. Muito boa tarde. Algum de vocês é o juiz? Afirmativo. O juiz deste... Oh, deste... Bonjour. Oh, bonjour. Como está? Opa, estou mais ou menos. Não sei pá, porque é que estou aqui. Já vai. Quantos policias para mim? Já não sou perigoso, monsieur. Senhor juiz. Diga, diga. Podemos então falar consigo? Monsieur, sim, monsieur. Podemos falar, mas eu... Eu pago as multas. Diga, senhor juiz, por favor, cidadão. O próximo código. Diga. Senhor Alberto, deixa um bocadinho calado que eu não falo muito alto. Temos que ir então à salinha a falar. Sim. Camarada, fica aqui com ele, segurado de uma mão, por favor. Ok. Afirmativo. Como é que ele se chama? Antero, não sei o que é. Antero Ribeiro. O senhor juiz está aí? Sim, sim. Pronto, eu vou ser advogado do Sr. Alberto, se ele não tiver. O juiz está mesmo aqui a chegar. Então você estava a dizer um que minuto. Era o juiz. Realmente, eu sou o juiz, sou o juiz presidente deste tribunal. Só que temos aqui um juiz em formação. Então vai ser ele a presidir este caso. Então está a chegar. Então é melhor você ir falar com o Sr. Antero. Bom. Estou à espera do juiz. É o senhor juiz? Sou sim. Pode-me dizer o seu nome, seu agente, por favor? Sou o agente Fausto Gueto. Muito bem. Gostava de saber o nome do réu também. Antero Ribeiro. Então o juiz vai ser advogado dele? O que é isso? É porque os juízes podem ser advogados. Ah, mas não faz sentido. Mas ele vai tentar safá-lo. Exato, não faz sentido. Tipo. Põe um vice-presidente do lado daqui do tribunal, não sei o que, e vai... Como é que se trata o caso, Sr. Agente? Tenhamos o Sr. Antero Ribeiro a ultrapassar um sinal luminoso vermelho. Após lhe passar a devida multa, verifiquei no sistema que ele tinha mais de 15 multas, que é considerado fuga ao fisco. Gravei a mesma tela para que possa enviar como prova. Logo a seguir, devido a ter fuga ao fisco, tive que revistar o indivíduo, ao que ele se encontrava com uma arma de calibre alto ilegal, nomeadamente uma Desert Eagle, e com pouco dinheiro sujo. Tirei fotografias a tudo, se quiser posso lhe enviar. Exatamente, envie-me por para favor. Para chat. Exatamente. Mano, com estas provas, se ele não vai para eles, chupem-me a gaita mesmo. Enrolem-me ao contrário. Ai,
Qual é a piada? Que é? Chupa uma gaita e rola-me para trás. Olha, com estas provas, pelo amor de Deus. Sim, olha, vamos estas provas de Patosk e olha, saiu. E tipo, aí 2 horas no tribunal. Muito bem, senhor juiz, já estão lá. Uma é vídeo, que é para mostrar o nome dele e as faturas em contagem, percebe? E a outra é foto de arma ilegal. Até gravei vídeo, mano. Melhor pessoa a enviar provas. Pois, é por isso que eu não gosto muito de esquecer a polícia e jogar sozinho. Olha, como vão ser as minhas provas? Muito bem, estou aqui só a acabar de confirmar o vídeo. Certo. De vê-lo. Pois, eu não sei se a arma é baixo calibre ou alto, atenção. Penso que seja deixa... alto. Eu vou ver. Uma Desert Eagle. Diga. Ainda não. Eu não sei se o julgamento vai ser a porta fechada ou aberta. Vai ter que aguardar a ordem do juiz. Porta fechada, eu quero porta fechada. Pois, mas eu acho que vai ser a porta fechada. Muito bem, senhor agente Farto Gueto. Confirma, já vi. E realmente, o sujeito ainda tentou inventar umas desculpas a dizer que as multas eram da mulher, quando estava em nome dele. O sujeito, quando, antes de eu revistar, perguntei se ele tinha algo ilegal, ele disse que não. E peço desculpa pela minha falha, mas até tenho que verificar se o sujeito tem porte de arma. Mas mesmo assim, ele tem a arma ilegal, o que já. Exatamente. Já sim, essa arma não é legal, não é mesmo? Muito bem, vamos a isso então.